Conhecimento é tudo. E ferramenta também é tudo. E manter a resiliência, manter o foco e buscar conhecimento. Foi dentro da plataforma, foram 16 vendas, até o dia a gente tinha conversado. Agora, até o final do mês que vem, se Deus quiser, eu bato a próxima placa, 25 vendas. Assim, eu estava engatinhando e vocês me ensinaram a caminhar, a andar. Então, isso foi um grande prêmio, eu não tenho nem o que falar, gratidão imensa por vocês.